Parabéns, começando com mais um novo vídeo no canal. Bom, dessa vez vamos de Call of Duty Infinite Warfare fase 5, meu. Para defendê-lo, a Retribution enviará duas equipes, Alpha e Bravo, 1 e 2. O objetivo principal é retomar o corpo. Líder da Tigers, na escuta. Na escuta, prontos. Afirmativo. Estão nos atacando, senhor. Precisamos inserir agora. Abra um convés, filho. Estamos sendo atacados. Pronto, Kiko. Corta a corda. Eita, moleque. E o carro voa, mano. Ih, um já foi. Eita. Alfa, um dentro. Gente, sai daí. Posição de defesa. Terminal oposto, tá dentro do trem. Não preciso das suas coordenadas, hein? À direita. Peguei ele. Ethan, tudo bem? Maravilha, senhor. Direção eficaz, senhor. Não se meta comigo, Ethan. Vamos nos equipar e tomar o terminal. Enviar o SDF de volta para casa. A área está isolada. Recurso de emergência aberto. É nosso curso de acesso. Vamos entrar. Gravidade, que maneiro. Agora acabou. Eita, que bosta.
Mas que bosta, morri, mano. Agora que eu vi. Eita! Mano, o que que foi isso? Caraca! Tá, não olha pra mim não. Capitão Reyes, os escudos dos caçadores são incríveis. Pegue um. Pode nos ajudar? Alta velocidade resistente a fogo no modo de jogo. Proteção sinistra. Os marinos conseguem. Precisamos de bons homens, não de máquinas. Vamos tirar a guarda costeira da mão. Está, vamos à frente. Temos que passar pela porta. Eu te ajudo. Alfa para a guarda costeira 1! Nós estamos chegando aí! Os próximos! Detendo os propulsores! Ah, mano, isso é muito sacanagem. Me mata com um baú, com um ataque, mano. Aliados às 9 horas. Estações, equipe Alfa avançando. Terminar o limpo atrás de nós. Leve uns feridos à segurança. Vamos ver. Não, agora eu tô nervoso. Que isso? Oxigênio esgotado.
Mano, eu vou morrer, mano. Ah, quase morri. Todo mundo inteiro? Estou bem, Ethan. Você? A todo vapor, senhor. A terra vai nos ganhar. Nós vamos tomar o tempo de casa. Negativo. Elas precisam de apoio. Estamos às seis, chegando para a ponte. Ah, mano, eu morri porque ele me agarrou, pô. Aí não vale. Ah, mano, como assim? Já acabou? Até que enfim. Cala a boca. Abre isso, amigo. Rápido. Ah, eu que tenho que abrir, né? Vamos entrar na nave do cerco do STF e derrubá-la. A fase do solo acabou, sargento. Os escadas vão decolar. É hora de provar seu valor.
Você tem audácia, capitão? Rapazes, aguarde! Estamos juntos! Fazendo elevador funcionar. Confere. Minhas ordens, capitão. Querido, você vai comigo. Sim, senhor. O Marcos vai com a sol, querido. Você vem comigo. Já escolhi meu time, sargento. Vamos decolar. Então, brabinhos, vamos encerrar por aqui. Até a fase 6 e fui.